engajamento, eles já vão começar a entregar para mais pessoas. Vocês querem apostar? Podem ver, se vocês começarem, tenho certeza. Morena Rosa me enviou um abraço, obrigada, querida. Cá me enviou uma rosa. Fiquem olhando, gente, como vai começar a subir o número de pessoas, tenho certeza. Cá me enviou abraço, Isaac Dimas me enviou também, me enviou um buquê poderoso, buquê de flores, uhul! Morena Rosa me enviou uma rosa, quem mais, gente? Vocês vão ver, se vocês começarem a dar os presentes, ele vai começar a subir, já tá começando a subir, ó. Esse TikTok, gente, é pilantra, viu? Ai, amores. Isaac, aí, Isaac! Obrigada, querido. Ó, aí sim, Isaac, obrigada! Uhul! Muito, muito, muito obrigada. Olha aí, gente, vamos ver se o TikTok vai começar. Ó, já tá subindo o número de pessoas. Já devem estar entregando para mais gente agora. Estão vendo, ó, que vocês estão dando os presentes? Estão entendendo que assim, vocês estão aqui, eu tô aqui também. A live tá fluindo, tá acontecendo. Uau, 100 rosas, Isaac, obrigada. Uhul. Gente, ó, vamos ver, vamos ficar de olho para ver se daqui a pouquinho aumenta o número de pessoas aqui acompanhando. Mas vamos começar a gravar então, ó, 28. Fê, vamos começar a gravar então? Hoje vamos falar um pouquinho sobre tempo, gente, mas eu vou me apresentar de novo por aqui para a gente começar de fato a gravação da live. Então, vamos lá. Vamos que vamos, gente. Quem é que tá empolgado? Me conta aqui de onde vocês estão me vendo e me ouvindo. Me falem aqui, me escrevam. Ai, gente, socorro. Eu coloquei tudo grande aqui as. Ai, pronto, voltou. Voltou aqui, gente. Tinha colocado as letras, ficaram gigantes aqui os comentários, mas agora eu já consegui acertar. Bora então, Fê. Acho que eu já tô aqui há uns 15 minutinhos, talvez. Acho que sim, né? Acho que entre era 10h45. Uns 20 minutinhos de live. Vamos lá. 20, 20 minutinhos, né? Vai dar 10h10 agora. Do Nordeste. Ai, gente, tô com tanta saudade do Nordeste. O tempo é o bem mais precioso do ser humano, Ivan. Com certeza, concordo com você. O tempo, gente, não volta. Então, o tempo de fato é o nosso bem mais precioso. Por isso que a gente precisa usar bem o nosso tempo, usar com sabedoria. Nath me enviou um perfume! Uhul! Obrigada, sua linda! Muito obrigada, gente. Que fofa, Nath. Me enviou um buquê também. Que fofa você, Nath. Ó, sinta-se abraçada por mim, viu? Sua linda, obrigada. Vamos ver, amores. Daqui a pouquinho a gente já começa a gravar. Tô só esperando o Fê aqui entrar. Ai, gente, Nath, fofa. Me enviou rosas agora. Ai. Nath, que amor você. Que Deus te abençoe e te devolva toda essa generosidade, viu? De verdade. Isaac Dimas também compartilhou a live. Uhul, obrigada, querido. Marina Reis entrou. Severino Trindade entrou. Quem mais? Vinícius Drums entrou. Vocês que estão entrando aqui agora, da onde vocês são? De onde vocês estão me ouvindo? Me contem aqui. De onde vocês estão me vendo, de onde vocês estão me ouvindo. Tem uma pequena travada aqui, mas já voltou. Pelo amor de Deus, Marcos Hernandes, não fala uma coisa dessas. Mas aqui, gente, minha internet funciona bem melhor. Eu tô aqui no interior e aqui o Wi-Fi, ele é. Porque aqui é apartamento, né? Lá na casa da minha mãe é casa sobrado de dois andares. Então o Wi-Fi fica na parte de baixo da casa, fica na sala. Leona, eu ia falar na cozinha, que doida. Fica na sala. E o quarto que eu faço a live fica no andar de cima. Então, lá a internet é bem pior. É tipo bem ruim, sabe? A conexão. Agora, aqui no interior, onde eu estou, no apartamento que eu morava,
eu. É térreo, né? Tipo, é apartamento. Então, fico do lado do aparelhinho do Wi-Fi. É que, gente, de fato, a Claro deixa a desejar, viu? Até quando eu estou aqui no Wi-Fi, a Claro ainda deixa a desejar. Mas já é melhor do que quando eu tô na minha mãe, que daí, né, tem essa questão de ser uma casa de 2 andares. E aí o Wi-Fi fica lá no térreo, no, na sala, e eu no quarto, então às vezes não chega muito bem o sinal. Mas tudo bem, o importante é que hoje está funcionando, então vamos lá, amores. Deixa eu tomar mais um golinho d'água para a gente começar oficialmente, então. Espera aí, Fê. Ó, antes da gente iniciar a gravação, amores, eu só quero trazer para vocês esse lembrete. Quem puder, continua compartilhando a live, mesmo que eu tô falando aqui. Vai dando seus toquezinhos na tela. Vocês pararam, gente? Pararam com os tique-tique? Não parem. Continuem dando 2 toquezinhos na tela. E se vocês puderem contribuir com alguns dos presentes aqui do TikTok, realmente eu vou ficar muito grata. E isso, sem dúvidas, me ajuda muito para que a gente consiga manter essas lives aqui de pé, para que eu continue exercendo, fazendo e entregando a vocês esse trabalho que é do meu coração, tá bom? Então vamos lá. 3, 2, 1! Boa noite, amores! Sejam bem-vindos a mais uma live, mais um devocional da noite e nós aqui juntos, semana começando. E que alegria, que honra eu tenho de poder estar aqui com vocês, compartilhando um pouquinho do meu coração, um pouquinho dos aprendizados que eu tenho tido e vivido, sentido nessa minha caminhada com Cristo Jesus. Que alegria poder estender a vocês tudo isso que eu tenho passado. Então, muito obrigada, primeiro de tudo, muito obrigada pelo tempo de vocês, pela disponibilidade de vocês. Eu sei que tem pessoas que estão aqui todos os dias, que me ouvem, que fazem questão de assistir essa live, seja aqui no TikTok, seja a gravação depois. Então, assim, meu muito obrigada, porque vocês não têm noção, gente, do quanto esse tempo é precioso para mim. E eu nem sei, acho que já estamos há 6 meses fazendo essas lives, quase que diárias, essas lives recorrentes. E não sei até quando, gente, essas lives vão durar. Depende muito mais de vocês do que de mim. Lá no aplicativo vizinho, no Insta, eu fiquei mais de 2 anos fazendo lives sempre. E até o momento em que eu vi que não estava mais fluindo, eu vi que as pessoas já não estavam mais participando tanto. E isso, querendo ou não, gente, é um feedback para mim de que é hora de inovar, é hora de encerrar alguns ciclos para que depois venham outros. Assim como nasceu, né, essas lives, esse projeto de lives aqui dentro do TikTok, essas lives devocionais que eu nunca imaginei fazer. Então é um projeto totalmente novo que começou no ano passado. E não sei até quando estarei aqui falando sobre isso, mas eu espero que a gente tenha um tempo longo ainda. Então, se você gosta de me ouvir por aqui, deixa o seu joinha, vai dando os seus 2 toquezinhos aqui na tela para gerar coraçõezinhos aqui, porque todo apoio de vocês é muito válido e muito especial. Tá bom, amores? Dito isso, quero explicar um pouquinho essas lives devocionais, elas acontecem com frequência. E elas têm um intuito, elas têm como propósito te motivar, te inspirar para que você tenha o seu tempo de devocional, ou seja, que você tenha o seu tempo de leitura da Bíblia, que você tenha um tempo de qualidade com o Senhor. Então eu estou aqui para compartilhar com vocês as minhas experiências nesse meu tempo de qualidade com Deus, através da leitura da Bíblia, através da oração, através da meditação daquilo que eu li. Então eu espero que, assim como Deus tem falado ao meu coração e tem trazido tantos insights à minha mente, eu desejo e torço para que você também possa viver o mesmo, que você também possa viver coisas novas em Deus, que Jesus traga clareza, traga lucidez à sua mente e traga cura e restauração ao seu coração. Eu falo que aqui é uma live devocional, porque nós estaremos alimentando o espírito, uma vez que eu creio totalmente que quando a gente faz a leitura da Bíblia, nós estamos não só abastecendo a nossa mente com conhecimento, com verdade, com palavras que trazem lucidez, lucidez de pensamento, e isso acaba gerando também
uma transformação nas nossas emoções, no nosso coração, mas eu creio que também através da leitura da palavra e da meditação daquilo que a gente leu, da reflexão daquilo que a gente leu, nós estamos fortalecendo o nosso espírito. E nós somos espírito, nós estamos num corpo neste momento, mas a nossa essência é espiritual, nós somos espírito. Então, quando nós temos esse tempo aqui de devocional, nós estamos fortalecendo, nos fortalecendo da nossa essência, buscando realmente nutrir aquilo que está diretamente conectado a Deus, que é o nosso espírito. Tá bom, amores? Então, viver sem Esté não dá, queremos você sempre aqui, linda, Rainha Esté. Gente, eu vou falar sobre Esté hoje, vocês estão me chamando de Rainha Esté? Quem me dera! Ainda não achei o rei, gente, pra me tornar rainha tem que achar o rei antes. A Esté foi escolhida, né, pelo rei. Eu ainda não fui, gente, ainda não fui achada, não fui encontrada. Mas creio que em breve serei. Mas, ó, brincadeiras à parte, hoje nós vamos falar justamente sobre Esté. Então, como que funciona, né, essas lives, o meu preparo para essas lives. Eu sempre penso, fico realmente assim, às vezes é uma leitura que eu faço no meu devocional da manhã, porque eu gosto de ler a Bíblia de manhã e antes de dormir, para eu começar o meu dia com a minha cabeça limpa, com os meus pensamentos claros, após ter tido esse tempo de qualidade com Deus, e antes de dormir, para eu me esvaziar de todos os problemas, de todos os imprevistos, as preocupações. Então eu gosto de ler a Bíblia também, né, nesse momentinho, quando eu me desconecto aqui do celular e vou ter esse tempinho de relaxamento, de desacelerar. Mas, às vezes, o que eu compartilho com vocês aqui em live não necessariamente é algo que eu tô fazendo mesmo no meu devocional. Porque eu costumo seguir, né, a leitura do início ao fim de algum livro da Bíblia. E hoje foi assim, gente. Eu já estava há um bom tempo meditando na história de Esther, o livro de Esther. Fiquei, assim, uns 2 meses lendo, relendo, meditando mesmo, sentindo, internalizando a história de Esther. Mas foi assim há 1 mês, mais ou menos, atrás. Mas hoje foi algo que me veio muito forte para compartilhar com vocês. Então o tema da nossa live será: o tempo cura tudo? É a pergunta minha a vocês nessa noite. Você acredita que o tempo cura tudo? Esse é o nosso tema, que está totalmente pautado, né? O texto que me inspirou a compartilhar esse tema com vocês está em Esther 4, no livro de Esther 4. Então, o texto base da nossa conversa de hoje está em Esther 4, a partir do versículo 3. Então, eu vou ler um pouquinho da história para vocês terem um contexto, quem não conhece a história de Esther. Eu vou ler um pouquinho. Esther, rainha da Pérsia. Eu já fiz curso bíblico. Que legal! Vamos lá, então, gente. Eu vou ler para vocês um pouquinho, tá? Muita gente acredita que sim, né? Que o tempo cura tudo. Que o tempo é o melhor remédio, né? A gente ouve...